sabe, Senhor, é a minha verdade, Senhor. Fim que foi meu amor, toleima, Senhor. Sabe, Senhor, o amor faz trapaça, Senhor. Nos embebeda em desgraça, no nada de mim. De Adorim que passou por mim, que meus dedos não tocou, não tocou. De Adorim que passou por mim. O que entendi em mim, direito como se, no reencontrando aquela hora aquele menino, eu tivesse acertado de encontrar para todo sempre as regências de uma alguma minha família. Se sem peso e sem paz, sei sim. Mas, assim como sendo, o amor podia vir mandado do desminto. Ah, e Otacília, o senhor verá quando eu lhe contar. Ela eu conheci em conjuntos suaves, tudo dado e clareado, suspendendo, se diz, quando os anjos e o voo em volta quase. A fazenda Santa Catarina nos Buritis Altos, cabeceira de vereda. Otacília, estilo dela, era toda exata, criatura de belezas. Depois lhe conto. Tudo tem o tempo. Mas o mal de mim, doendo e vindo, é que eu tive de compesar numa mão e noutra amor com amor. Se pode, vem horas, digo. Se aquele amor veio de Deus, como veio, então o outro, todo tormento. Comigo, as coisas não têm hoje e anteontem amanhã. É sempre tormentos. Sei que tenho culpas em aberto, mas quando foi que minha culpa começou? O senhor, por ora, mal me entende, se é que no fim me entenderá. Mas a vida não é entendível. Digo, afora esses dois, e aquela mocinha Nhorinhá da Aroeirinha, filha de Ana da Zusa, eu nunca supri outro amor nenhum. Em Nhorinhá eu te amei no passado com um retardo custoso. No passado, eu digo e sei, sou assim. Relembrando minha vida para trás, eu gosto de todos. Só curtindo desprezo e desgosto é por minha mesma antiga pessoa. Medeiro Vaz, antes de sair pelos gerais com mão de justiça, botou fogo em sua casa, nem das cinzas carecia a possessão. Casas
por ordem minha aos bradados, eu incendiei. Eu ficava escutando o barulho de coisas rompendo e caindo, e estralando surdo, desamparadas lá dentro. Sertão. Logo que o Reinaldo me conheceu e me saudou, não tive mais dificuldade em dar certeza aos outros de minha situação. Ao quase sem sobejar palavras, ele afiançou meu valimento para aquele mestre de cara redonda e bom parecer que passava por arrieiro da tropa e se chamava Tião Passos. De fato, tropeiros não eram. Eu soube, mas pessoal brigal de Joca Ramiro. E a tropa? Essa que se estava para seguir por quanto para o norte, com os 3 lotes de bons animais, era para levar munição. Nem tiveram mais prevenimento de esconder isso de mim. Aquele Malinácio era o guardador, com as munições bem cobertadas. De frente da casa dele, mesmo e para cima e para baixo, o rio possuía as croas de areia, cada qual com seu nome, que os remadores do das velhas botavam e que todos tanto conheciam. 3 croas e uma ilha. Mas uma delas 3, maior, também sendo meio ilha, isto é, ilha de terra, na parte de baixo, com grandes pedras e árvores, e suja de matinho, capim, o alecrim viçoso remolhando suas folhagens n'água, e o bunda de negro verde vivente, e croa só de areia na parte de cima. Uma croa com ilha, que é conforme se diz. A croa com ilha do Malinácio dita: Alá, que onde estava o oculto, a gente ia em canoa baldear a munição. Os outros companheiros, afetados de tropeiros, sendo o Triol e o João Vaqueiro, e mais o Acrísio e Assunção, de sentinelas, e Vove, Genolim e Admeto, que acabavam de inquirir a carga na mulada. A gente jantou-se e já se estava de saída para toda a viagem. E eu ia com eles, pois fomos. Nem tive pesar nenhum de não esperar o sinal da fogueira da mulher casada, filha do Malinácio. E ela era bonita, sacudida. Mulher assim de ser, que nem braçada de cana, da bica para os coxos, dos coxos para os tachos. Menos pensei. A andada de noite principiava como sobre algodão, produzida cuidadosa. Aquilo era munição de contos e contos de réis. A gente prezava grandes responsabilidades. Se vinha sem beiradear, mas sabendo o rio. Titão Passos comandava. De seguir assim, sem a dura decisão, feito cachorro magro que espera viajantes em ponto de rancho, o senhor, quem sabe, vai achar que eu seja homem sem caráter. Eu mesmo pensei. Conheci que estava xoxo, dado no mundo, vazio de um meu dever honesto. Tudo, naquele tempo, e de cada banda que eu fosse, eram pessoas matando e morrendo, vivendo numa fúria firme, numa certeza. E eu não pertencia a razão nenhuma, não guardava fé e nem fazia parte.
abalado desse tanto, transtornei um imaginar. Só não quis arrependimento, porque aquilo sempre era começo e descoroçoamento era modo de matéria que eu já tinha aprendido a protelar. Mas o Reinaldo vinha comigo no mesmo lote e não caçava minha companhia. Não se chegou para perto de mim, nem vez. Não dava sinal de prosseguir a amizade. A gente descarecia de cuidar dos burros um por um, enfileirados naquela paciência. Na escuridão da noite, eles tudo enxergavam. Se eu não tivesse passado por um lugar, uma mulher, a combinação daquela mulher acender a fogueira, eu nunca mais nesta vida tinha topado com o menino? Era o que eu pensava. De Adorim que passou amor no sertão veredas da minha dor. Sabe, Senhor, sabe, Senhor, sabe, Senhor, sabe, Senhor, sabe, Senhor. Seus passos não marcam, seus passos não marcam, digitava seus passos não marcam pro encontro da alma que o completou. Digitava seus passos não margem pro encontro da alma que o completou. Uma história de amor. Se eu não tivesse passado por um lugar, uma mulher, a combinação daquela mulher acender a fogueira, eu nunca mais nesta vida tinha topado com o menino. Era o que eu pensava. Veja, senhor, eu puxava essa ideia. E com ela, em vez de me alegrificar por ter tido tanta sorte, eu sofria o meu. Sorte? O que Deus sabe, Deus sabe. Eu via a neblina encher o vulto do rio e se estralar da outra banda a barra da madrugada. As sais, as siriemas para trás cantaram. Ao que esbarramos num sítiozinho, se avistou um preto, o preto já levantado para o trabalho, descampando o mato. O preto era nosso, fizemos paragem. Dali, rezei minha Ave Mariazinha de manhã, enquanto se desembardava e amilhava. Outros escovavam os burros e mulas, ou a cangalhada iam arrumando, a carga toda se pôde resguardar. Quase que ocupou inteira a casinha do preto, o qual era tão pobre e desprevenido. Tivemos até de dar comida a ele e à mulher, e seus filhinhos deles, quantidade. E notícia nenhuma de nada não se achava. A gente ia mesmo dormir o dia, mas 3 tinham de sobreficar de vigias. O Reinaldo, se dizendo ser um deles, eu tive coragem de oferecer também que ficava. Não tinha sono, tudo em mim era nervosia. O rio,
Objeto assim a gente observou com uma croa de areia amarela e uma praia larga. Manhãzando ali estava recheio em instância de pássaros. O Reinaldo mesmo chamou minha atenção. O comum, essas garças enfileirantes de toda brancura. O jaburu, o pato verde, pato preto, topetudo, marrequinhos dançantes, martim pescador, mergulhão e até uns urubus com aquele triste preto que mancha. Mas, melhor de todos, conforme o Reinaldo disse, o que é o passarinho mais bonito e engraçadinho de rio abaixo e rio acima? O que se chama o Manuelzinho da Croa. Até aquela ocasião, eu nunca tinha ouvido dizer de se parar apreciando por prazer de enfeite a vida mera deles pássaros em seu começar e descomeçar dos voos e pousação. Aquilo era para se pegar, espingarda e caçar. Mas o Reinaldo gostava. É formoso próprio. Ele me ensinou. Do outro lado tinha vargem e lagoas. Pra e pra, os bandos de patos se cruzavam. Vigia como são esses! Eu olhava e me sossegava mais. O sol dava dentro do rio, as ilhas estando claras. É aquele lá, lindo! Era o Manuelzinho da Croa, sempre em casal, indo por cima da areia lisa. Eles, altas perninhas vermelhas, esteiadas muito atrás traseiras, desempinadinhos, peitudos, escrupulosos, catando suas coisinhas para comer alimentação. Machozinho e fêmea, às vezes davam beijos de biquinquim. A galinholagem deles. É preciso olhar para esses com todo carinho. O Reinaldo disse. Era, mas o dito assim botava surpresa. E a macieza da voz, o bem-querer sem propósito, o caprichado ser e tudo num homem d'armas brabo, bem jagunço. Eu não entendia. De um outro que eu ouvisse, eu pensava: frouxo, está aqui em um empulha e não culha. Mas do Reinaldo, não. O que houve foi um contente meu maior de escutar aquelas palavras, achando que eu podia gostar mais dele. Sempre me lembro de todos. O pássaro mais bonito, gentil que existe é mesmo o Manuelzinho da Croa. Depois conversamos de coisas miúdas sem valor alheio e eu tive uma influência para contar artes de minha vida, falar a esmo leve, me abrir em amáveis bons. Tudo me comprazia por diante. Eu não necessitava de prolongares. Riobaldo, Reinaldo. De repente, ele deixou isto em dizer: dão par os nomes de nós dois. Há de dar palavras essas que se repartiram para mim pincho no em que já estava de alegria
para ele, um vice-versa de tristeza. Por quê? Assim eu não sabia. O Reinaldo pitava muito. Não há certo como podia conservar os dentes tão aciado, tão branco. Ao entanto que também de pitar se carecia, porque volta e meia abespinhavam a gente os mosquitinhos chupadores, donos da vazante, uns mosquitinhos dançandinhos, tantos de se desesperar. Eu fui contando minha existência. Não escondi nada, não. Relatei como tinha acompanhado Zé Bebelo, o foguetório que soltei, o discurso falado na Pedra Branca, o combate dado na beira do Gameleiras, os pobres presos passando com as camisas e as caras sujadas de seco sangue. Riobaldo, você é valente. Você é um homem pelo homem. Ele, no fim, falou. Sopesei meu coração, povoado, enchido, se diz. Me crie capaz de autos, para toda a seriedade certa proporcionado. E aí, desde aquela hora, conheci que o Reinaldo, qualquer coisa que ele falasse, para mim virava 7 vezes.